Alguém aqui sabe dar mata-leão, além do Joey? Ah, o Joey sabe, mas... Eu também sei. Não, mas tem que ser alguém que saiba além do Joey pra dar o mata-leão no Joey. O Thiago também tem experiência em matar leão em Eu velhos. também. Eu brincava com o Ivan direto, a gente ficava se desmaiando. Mata-leão em Então serve. Você vai dormir igual um anjo, confia. Mas isso é punição? Isso, é a Não. sua punição. Mano, imagina, você tá recebendo o que você deu, então aí você estará fazendo você estará realmente pagando pelos seus pecados. Hold my hand until we turn to ashes.